Deixa eu te fazer uma pergunta com relação ao que você estava comentando um pouco antes sobre a escola austríaca. Eu sou leigo no, no, nessa área. Então, você estava comentando essa questão, né, do conhecimento imperfeito que o consumidor tem e como é que a economia, essa ótica. E uma coisa que eu tenho ouvido muito, eu acho que é uma das, vamos dizer assim, partes da economia, da ciência econômica, que tem surgido muito nos últimos 20, 30 anos, talvez, que é o Behavior Economy, o nome é uma perspectiva mais behaviorista, né, aplicada a como é que o consumidor age. Então tem uma série de perspectivas sobre, né, quando tu vai colocar uma maquininha que tu compra direto na máquina, se tu colocar um produto no centro da maquininha, o consumidor é mais provável de consumir aquele produto em oposição a se o produto está mais em cima ou mais embaixo. Então tem uma série desses aspectos do product placement, né, que acaba influenciando o comportamento do consumidor. E eu queria ver o teu comentário sobre como é que a perspectiva austríaca lida com essa perspectiva behaviorista que tem surgido. E me corrija se eu estiver errado no timing aqui. Eu acho que é os últimos 20, 30 anos. Vamos dizer o seguinte, essa perspectiva sobre comportamental da economia, ela surgiu como uma reação àquelas premissas do conhecimento perfeito e do comportamento racional dos agentes econômicos. Então, na minha maneira de ver, né, existe uma crítica saudável, tá? E tu apontar certos cacuetes, né? Certas idiosincrasias ou limitações do conhecimento humano, né? É uma maneira interessante de tu chamar a atenção, né, de que essas premissas de conhecimento perfeito e de comportamento 100% racional, úteis que elas possam ser para ajudar a entender a atividade econômica, né, elas são simplificações da realidade. Tá? Então, esse é o lado, digamos assim, benigno, útil, positivo da economia do comportamento, na minha maneira de ver. O problema é quando isso é usado como ferramenta ideológica para desacreditar a ideia da liberdade individual, da ideia da responsabilidade individual, da ideia de autonomia do indivíduo, tá? Como assim o como senhor da sua vida, né? Como se um burocrata, usar o exemplo mais perfeito, é um exemplo de tratar pessoas como se fossem crianças. Né? Então, assim, na cafeteria da escola, né? Na cafeteria da escola, se tu na se na hora da bandeja das criancinhas lá com a bandeja para na hora do almoço, né? Se depois de passar pelo feijão com arroz, né, chega na hora da sobremesa, né? Se a fruta está antes do sorvete, né, existe uma maior probabilidade das crianças comerem fruta, do que sorvete.
Se tu bota o sorvete na frente da fruta, é a maior probabilidade da criança comer sorvete do que fruta. Tá bom. Isso é uma verdade estatística, né, que qualquer pessoa interessada em ensinar a criança a comer melhor, né, vai fazer uso disso, porque é uma idiotice não fazer uso disso, né? Agora, tratar adultos, né, imaginar que o burocrata do governo vai ter assim o melhor interesse do cidadão em conta, né, de que não vai usar esse poder de manipular o comportamento não em benefício do cidadão, mas em benefício dele, burocrata, né? Eu vou usar uma figura que chega a ser absurda, de ridícula, mas assim, levando ao extremo, só para chamar a atenção disso. Quer dizer, imagina que tem uma rachadinha dele lá como vendedor de fruta, né? Então, assim, o burocrata está levando dele para vender mais fruta do que sorvete. Quer dizer, que no caso de criança, até vá lá, quer dizer, é uma imoralidade, né? Mas é uma imoralidade que está servindo para pelo menos educar as crianças. Não, nota bem que eu tô concordando com o bem que significa comer fruta e não comer sorvete, que é a minha opinião. Pode ser que um outro adulto tenha uma outra opinião sobre isso. A criança não tem escolha, né? Então, mas assim, então tem um lado da teoria do comportamento, desculpe, da perspectiva comportamental da economia, né, que é uma ferramenta ideológica e que eu não gosto. Mas deixa eu voltar só ao ponto assim de como é que a economia, como é que a escola austríaca entende a questão do conhecimento, tá? E existe um artigo do Hayek, do Friedrich Hayek, que se chama O Uso do Conhecimento em Sociedade, tá? Na minha opinião, esse artigo é o artigo mais acadêmico mais importante de todas as ciências sociais. É o que explica como a sociedade funciona, né? É um artigo curto, deve ter umas 15 páginas, tá? Tá disponível em português, quer dizer, faz um Google, encontra esse artigo disponível, O Uso do Conhecimento em Sociedade. O argumento do Hayek é basicamente o seguinte, de que o conhecimento, de que o problema econômico mais importante não é escolher entre meios conhecidos e fins conhecidos, porque nem os meios são conhecidos, nem os fins são conhecidos. O problema mais importante da sociedade, na medida em que os meios são conhecidos dos indivíduos e os fins são conhecidos pelos indivíduos, como coordenar a atividade das pessoas de tal maneira a se fazer o melhor uso do conhecimento que ninguém tem no seu total, mas que na soma dos indivíduos esse conhecimento existe, que é o conhecimento de circunstâncias particulares, né? Então, assim, o Ricardo sabe por quanto que ele está disposto a fazer uma tradução. Ele sabe, quem ele sabe por quanto ele está disposto a fazer uma tradução. Não existe alguém que saiba isso que não seja o Ricardo. Então, assim, é só quando o Ricardo se encontra com alguém que precisa de uma tradução é que pode ser que se crie uma oportunidade para ocorrer uma transação.
esse conhecimento de que o Ricardo estaria disposto a fazer esse serviço e que a outra pessoa estaria disposta a contratar o serviço, não existia antes do Ricardo e essa outra pessoa terem a oportunidade de transacionar. Então, se elas não têm a liberdade de transacionar, o conhecimento de que essa transação é possível não existia, porque o conhecimento não existia porque a oportunidade não existia. Então, assim, toda a organização social é baseada, o mercado, o tipo de relações que as pessoas têm com os outros numa sociedade aberta, é baseado na existência de arranjos sociais que permitem às pessoas fazerem melhor uso do conhecimento que dispõem e dessa maneira, colaborar uma com as outras. Esse é o grande insight da escola austríaca. E não tem como entender economia sem conhecer, e sociedade em geral, sem entender profundamente esse insight. Deixa eu fazer o papel de advogado do diabo e fazer fazer um contraponto hipotético a isso que você estava comentando. Imagina, a gente está vivendo numa época em que inteligência artificial é uma coisa que se envolve cada vez mais, né? Então, ainda que tudo que tu falou é verdade, a gente pode pensar como um experimento de pensamento num computador que ele é programado para conhecer como é que cada indivíduo funciona. Então, todo tipo de pergunta sobre o tipo de interações que o Ricardo faria, o que o Matheus faria, o que o Leandro faria, o computador ele consegue fazer essa interação comigo. Né? Então, eu posso ter o meu Apple Watch, por exemplo, que eu não tenho, mas eu tenho amigos que têm, e ele fica monitorando o sono das pessoas, ou a quantidade de vezes que a pessoa, que ela está se movimentando. Exatamente. Ó, a Apple já está pegando esses dados de como é que está o teu ritmo cardíaco, etc, etc. Então, imagina que, né, tu tem imagina aí, uma Coreia do Norte da vida, né, eles implementam um sistema de IA para ter esse conhecimento sobre as pessoas. E aí não seria o ser humano que estaria tomando essa decisão, né? Não seria o burocrata, porque de fato ele não tem como ele ter esse conhecimento, mas um sistema hipotético de IA que pudesse fazer, né, pudesse aperfeiçoar as interações entre os seres humanos, né? Eu gostaria de dizer, isso não é uma perspectiva que eu tenho, mas é uma perspectiva muito comum que eu escuto de certos intelectuais. Eu gostaria de saber o que tu diz sobre isso. Eu diria o seguinte, primeiro, eu acho que é um delírio, não acredito que isso seja possível, isso seja possível, isso independe do poder dos computadores, tá? Porque simplesmente a informação não existe, né? Então, assim, é aquela história, se a gente entregar um teclado para o macaco ficar batendo no teclado, existe uma probabilidade, quer dizer, existe uma certa probabilidade de que depois de alguns dias, né, ele tenha produzido as obras completas do Shakespeare. Tá? Quer dizer, que ele conseguiu bater as teclas ao acaso, uma depois da outra, de tal maneira a copiar exatamente todas as obras do Shakespeare na ordem que elas foram produzidas. Tá. Qual é essa probabilidade disso ser possível? Tá. Possível é, mas qual é a probabilidade disso acontecer? Não, não, não. Se o universo é infinito, existe um infinito número de estrelas, né, a probabilidade é de tu achar uma estrela no meio do infinito, tu entende? Partindo da premissa
partindo da premissa de que o conhecimento exista, né? Partindo da premissa de que o Ricardo hoje pensa de um jeito e vai amanhã continuar pensando do mesmo jeito. E não que ele vá mudar de opinião a respeito disso ou daquilo, até por saber que existe uma máquina que foi criada para tentar adivinhar o que ele ia fazer, que é mais um elemento que antes não existia. Então, tu imagina o seguinte, o quanta coisa que a gente não, que não existe ainda, que vai mudar o jeito que a gente pensa. Tu entende? Então, assim, mas a questão fundamental é aquela, assim, economia é teoria mais história. Primeiro, tu tem que ter história para aplicar o conhecimento teórico e entender e tentar entender o futuro. Tá? Então, o seguinte, para ter história, tu tem que ter um tratamento estatístico, tu tem que ter da informação. Tá? Se a informação não existe, porque ainda não foi criada, porque a oportunidade de interação do Ricardo com o possível consumidor do serviço dele ainda não aconteceu, como é que tu vai tratar de probabilidade, de estatística, de uma coisa, tá, que tu não tem história? Isso é a maneira que eu vejo. Tá? Então, assim, aquilo que em filme de ficção científica a gente vê sobre inteligência artificial, né? Eu me lembro de ler o Isaac Asimov, quando nos anos 70, quando eu era adolescente, de ler o Isaac Asimov, fascinado. Até hoje eu sou fã do Isaac Asimov, eu não leio mais o Isaac Asimov há 40 anos, mas sou fascinado pela criação dele, né? Isso é ficção científica, né? Isso está muito longe do que inteligência artificial é hoje e, na minha opinião, do que possa vir a ser. Minha opinião.